Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. E assim aprendemos com Dom Helder Câmara. O amor é o perfume das almas. Sejam bem-vindos, os devotos aqui presentes, e a você que nos acompanha cotidianamente através da Rede Aparecida de Comunicação e a partir de nossas mídias sociais, portal a12.com, aplicativo Aparecida e canal do YouTube. Estamos conectados pela fé e pela esperança. Sejam bem-vindas também as irmãs religiosas. Nos encontramos para que possamos ressignificar a nossa vida através do amor, realizando ou celebrando a memória de São Brás, protetor das gargantas. Como é bom viver, como é bom viver, perceber-se igual, diferente e único, saber-se sujeito, alegria e liberdade, acolher-se presente, tarefa e missão. Como é bom viver, respirar carinho como música ambiente, projetar ternura como brisa suave, expressar afeto como sentimentos corajosos. Como é bom viver, descortinar o novo e abraçar a vida, abrir os braços e mergulhar na esperança, piscar os olhos e sentir tudo novo. Como é bom estar vivo, caminhar em terra firme e dançar, andar no jardim e acarinhar, voar com as borboletas e repousar. Como é bom viver, contemplar o céu estrelado e poetizar, sentir-se no mundo e participar, olhar para tudo e agradecer. Iniciemos nossa Eucaristia alegres, entusiasmados, cantando. Senhor, se tu me chamas, eu quero te ouvir. Se queres que eu te siga, respondo, eis-me aqui. Senhor, se tu me chamas, eu quero te ouvir. Se queres que eu te siga, respondo, eis-me aqui. Profetas te ouviram e seguiram tua voz, andaram mundo afora e pregaram sem temor. Seus passos tu firmaste, sustentando seu vigor. Profeta, tu me chamas, vê, Senhor, aqui estou. Senhor, se tu me chamas, eu quero te ouvir. Se queres que eu te siga, respondo, eis-me aqui. Senhor, se tu me chamas, eu quero te ouvir. Se queres que eu te siga, respondo, eis-me aqui. Este santo lutou até a morte pela lei de seu Deus e não temeu as ameaças dos ímpios, pois se apoiava numa rocha inabalável. Iniciemos a nossa Eucaristia traçando sobre nós o sinal do nosso Salvador e Redentor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Temos a presença de dois concelebrantes, pediria que dissessem o nome e o local do seu trabalho pastoral. Padre Edson Pereira, da Diocese de Cachoeira do Sul, Rio Grande do Sul, e trago comigo também peregrinos das demais cidades de Estrela Velha, Arroio do Tigre, Santa Maria, além de Cachoeira do Sul. Padre Lucas, Diocese de São João da Boa Vista.
nos coloquemos diante da misericórdia de nosso Deus e com humildade retomemos o caminho da nossa fé. Sejamos como Deus é a cada um de nós, sensíveis aos nossos sentimentos, à nossa vida. Busquemos a humildade e a simplicidade através deste perdão que pedimos a Deus. Cantemos. Senhor, que sois o caminho que leva ao Pai, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Cristo, que sois a verdade que ilumina os povos, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Que sois a vida que renova o mundo, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor, piedade, piedade, piedade de nós, Senhor. Coloquemos as nossas mãos sobre os nossos corações e sintamos o perdão e o amor de Deus atingir o mais íntimo de nosso ser. Deus Todo-Poderoso e Misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Quantas intenções são depositadas ao redor do altar do Senhor? A nossa própria vida, as nossas famílias, e você terá e tem a oportunidade neste instante de colocar-se diante de Deus. Nós rezamos pelo aniversário de ordenação episcopal de Dom Darcy José Nicioli, arcebispo de Diamantina, Minas Gerais. Aniversário natalício de Delba Maria Cansado Ferreira. As romarias presentes aqui no Santuário, Cachoeira do Sul, Santa Maria e Cruz Alta do estado do Rio Grande do Sul. E nós rezamos também pela alma da repórter e jornalista da TV Globo, Glória Maria. Coloque também as suas intenções e unidos nós nos colocamos diante do Pai. Ouvi, ó Deus, as preces do vosso povo, confiando no patrocínio de São Brás, concedei-nos a paz neste mundo e a graça de chegar à vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra, atentamente ouçamos o Senhor. Leitura da Carta aos Hebreus. Irmãos, perseverai no amor fraterno. Não esqueçais a hospitalidade, pois graças a ela, alguns hospedaram anjos, sem o perceber. Lembrai-vos dos prisioneiros, como se estivésseis presos com eles, e dos que são maltratados, pois também vós tendes um corpo. O matrimônio seja honrado por todos, e o leito conjugal sem mancha, porque Deus julgará os imorais e adúlteros. Que o amor ao dinheiro não inspire a vossa conduta,
contentai-vos com o que tendes, porque ele próprio disse: eu nunca te deixarei, jamais te abandonarei. De modo que podemos dizer com ousadia: o Senhor é meu auxílio, jamais temerei. Que poderá fazer-me o homem? Lembrai-vos de vossos dirigentes, que vos pregaram a palavra de Deus, e considerando o fim de sua vida, imitai-lhes a fé. Jesus Cristo é o mesmo, ontem e hoje, e por toda a eternidade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor é minha luz e salvação. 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 De quem eu terei medo? O Senhor é a proteção da minha vida, perante quem eu tremerei? O Senhor é minha luz e salvação. O Senhor é minha luz e salvação. Se contra mim o exército se armar, não temerá meu coração. Se contra mim uma batalha estourar, mesmo assim confiarei. O Senhor é minha luz e salvação. O Senhor é minha luz e salvação. Pois um abrigo me dará sob o seu teto nos dias da desgraça. No interior de sua tenda há de esconder-me e proteger-me sobre a rocha. O Senhor é minha luz e salvação. O Senhor é minha luz e salvação. Senhor, é vossa face que eu procuro. Não me escondais a vossa face. Não afasteis em vossa ira o vosso servo. Sois vós o meu auxílio. Não me esqueçais, nem me deixeis abandonado. O Senhor é minha luz e salvação. O Senhor é minha luz e salvação. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Felizes os humildes de espírito, os que observam a palavra do Senhor, de reto coração, e que produzem muitos frutos, até o fim perseverantes. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o rei Herodes ouviu falar de Jesus, cujo nome se tinha tornado muito conhecido. Alguns diziam: João Batista ressuscitou dos mortos. Por isso, os poderes agem neste homem. Outros diziam: é Elias.
outros ainda diziam: é um profeta como um dos profetas. Ouvindo isto, Herodes disse: ele é João Batista. Eu mandei cortar a cabeça dele, mas ele ressuscitou. Herodes tinha mandado prender João e colocá-lo acorrentado na prisão. Fez isso por causa de Herodíades, mulher do seu irmão Filipe, com quem se tinha casado. João dizia a Herodes: não te é permitido ficar com a mulher do teu irmão. Por isso Herodíades odiava e queria matá-lo, mas não podia. Com efeito, Herodes tinha medo de João, pois sabia que ele era justo e santo, e por isso o protegia. Gostava de ouvi-lo, embora ficasse embaraçado quando o escutava. Finalmente chegou o dia oportuno. Era o aniversário de Herodes. Ele fez um grande banquete para os grandes da corte, os oficiais e os cidadãos importantes da Galileia. A filha de Herodíades entrou e dançou, agradando a Herodes e seus convidados. Então o rei disse à moça: pede-me o que quiseres e eu te darei. Ele lhe jurou, dizendo: eu te darei qualquer coisa que me pedires, ainda que seja metade do meu reino. Ela saiu e perguntou à mãe: o que vou pedir? A mãe respondeu: a cabeça de João Batista. E voltando depressa para junto do rei, pediu: quero que me dês agora num prato a cabeça de João Batista. O rei ficou muito triste, mas não pôde recusar. Ele tinha feito o juramento diante dos convidados. Imediatamente o rei mandou que um soldado fosse buscar a cabeça de João. O soldado saiu, degolou-o na prisão, trouxe a cabeça num prato e a deu à moça. Ela a entregou à sua mãe. Ao saberem disso, os discípulos de João foram lá, levaram o cadáver e o sepultaram. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Olhe para quem está ao seu lado neste instante e deseje um bom dia. Como é agradável estarmos conectados pela fé, unidos a Jesus, perseverando nos caminhos de Nossa Senhora. Nesta manhã nos encontramos, nesta manhã bonita, ensolarada aqui no santuário, em Aparecida, para nos reconectarmos através da fé, da esperança e da alegria que percorre os nossos corações. Sejam bem-vindos aqui os padres concelebrantes, Padre Edson e Padre Lucas, toda a equipe litúrgica, e de forma muito afetuosa, acolhemos a todos os devotos aqui presentes e aqueles que nos acompanham através da rede Aparecida de comunicação. É bom ter a presença de Nossa Senhora em nossas vidas, porque a mãe quer todos os filhos ao seu redor. Amados, fazemos memória de São Brás. São Brás é conhecido como protetor da garganta. Um dia, conta-se a história, uma mãe desesperada o procurou porque o seu filho estava quase morrendo com um espinho encravado, engasgado em sua garganta. São Brás olhou para o céu, rezou, guardemos bem, rezou e em seguida fez o sinal da cruz na garganta daquele menino. No mesmo instante, de forma milagrosa, este menino foi curado. E por este milagre,
até os dias de hoje, São Brás é invocado para curar os males da garganta. Em todos os lugares do mundo, quando uma criança ou qualquer pessoa engasga, sempre se realiza esta invocação de forma muito direta ao santo e logo a rezada. São Brás te proteja, ou simplesmente São Brás. Creio que muitos de nós já ouvimos ao longo de nossas vidas esta expressão. E é diante de Deus que somos verdadeiramente curados de todos os males. Nosso Pai nos ama infinitamente, nos quer bem de forma integral e em todas as dimensões da nossa vida. Como eu tenho o costume de dizer, a palavra de Deus, ela vem para restaurar as nossas vidas e os nossos corações, para que nós, discípulos e discípulas de Jesus, amados e amadas pelo Pai, sejamos portadores desta mensagem de vida, de amor, que percorre os caminhos entrelaçados da nossa vida, em meio às dificuldades e em meio também às vitórias da nossa vida. Sabemos que os três primeiros versículos introduzem a morte de João Batista. E bem sabemos que Herodes manda matar João, e o próprio o havia acorrentado João na prisão, no cárcere. Mas sabemos também que João Batista procurava em sua essência ser, guardemos bem esta palavra, ser coerente com a lei, com a justiça divina e com a verdade. Então ele indicava os erros dos poderosos e principalmente do casal real, que estava em situação de adultério, e desta forma coloca em risco o poder de Herodes. O prepotente Herodes ordena que João Batista seja morto, justamente na ocasião daquele jantar que oferecia para os oficiais e também para as personalidades da Galileia. É nesta ocasião que ele cede aos caprichos da filha de Herodíades, que pede a cabeça de João. Aos caprichos desta mulher. Por isso temos de tomar cuidado ao julgarmos alguém, ou talvez nesta expressão simbólica, ou ao degolarmos cabeças por nossos juízos insanos ou desvairados. Juízos humanos. Por isso, amados irmãos e irmãs, sem escrúpulos e sem juízos, a filha, quanto maligna e impiedosa, também é a sua mãe. O profeta se vai, esse grande profeta, mas fica em nossos corações o seu verdadeiro testemunho, marcado por uma fidelidade incondicional, por um amor incondicional a Deus, e que nesta manhã irradia em nossos corações a missionariedade por toda a eternidade. Como João, somos também convidados a sermos missionários do amor, do perdão, da esperança, da alegria. E bem sabemos que este reino humano e precário como o nosso consiste nesses inevitáveis pontos e reflexos negativos. Sabemos que o mundo está assegurado na injustiça, na ganância, no egoísmo, na falta de amor, na falta de paz e na falta de esperança.
O reino de Deus é formado sim, por pessoas humildes, simples, desapegadas dos bens terrenos e de todos aqueles que colocam sua total confiança em Deus e em seu projeto salvífico e libertador. O reino de Deus nos convida e exige a prática da justiça e a promoção do amor a toda a humanidade. Amar sem medidas. Este é o ingrediente para a nossa vida. Amar. Amar fraternalmente. Amar a nossa família. Amar os nossos filhos. Amar a nossa comunidade. Amar as nossas paróquias, as nossas dioceses. Esta escolha e decisão trará sim, temos esta certeza, desafios e dificuldades para todos aqueles que acolhem verdadeiramente o reino de Deus e o seu projeto salvífico e libertador, como assim assumiu João Batista. Mas temos esta grande certeza que mesmo com as provações, nós podemos abraçar e acolher o reino de Deus. E também a experimentarmos a partir da nossa fé a verdadeira alegria que não é desperdiçada. E podemos contar sempre, sempre, sempre com o amor divino. Este amor nos alcança como o sol desta manhã. Este amor chega aos nossos corações e às nossas famílias, em nossos lares, no início desta sexta-feira. Por isso, toda semente de amor traz em si, semente do perdão e de tantos outros sinônimos, vida e continuidade. É uma semente que não permanece somente no terreno dos nossos corações, mas, pela força de Deus, chega também a outros corações. Por isso, não podemos compreender o reino de Deus como algo adormecido, apagado, sem vida, sem vitalidade ou talvez sem brilho. Este reino em nossos corações está em gestação. Mesmo que enfrentemos situações desafiosas, complexas, Deus permanece conosco. Aguardemos o seu tempo e sejamos portadores do seu amor a toda a humanidade. Deus nos ama porque nos salva. A salvação é gratuita. Não se entende a gratuidade do convite de Deus. Não se entende nada. A iniciativa de Deus é gratuita. Mas para ir a esse banquete, o que se deve pagar? Esta é a pergunta que fazemos. O bilhete de entrada é estar doente? É ser pobre? É ser pecador? Estar necessitado, seja no corpo, seja na alma? Estar necessitado da salvação? A salvação, amados irmãos e irmãs, é gratuita. É um presente de Deus ao qual se responde com outro presente, o presente do nosso coração. Essas pequenas palavras é do Papa Francisco. Por isso, busquemos nesta manhã realizar, como assim fez João Batista, a nossa total entrega a Deus. Contemplemos a felicidade, contemplemos o amor e estaremos certamente completos. Alcançaremos sim a graça de vivermos uma vida feliz neste mundo. Que possamos depositar diariamente e que possamos renovar nossa esperança em Cristo e de forma exclusiva no outro. É acreditar em um delírio. Não depositemos a nossa confiança exclusivamente nas outras pessoas, mas em Deus. Nossos sonhos e realidade
não precisam de plateia, mas de nós mesmos, guiados pelo perfume do amor de Deus. Que possamos ter a ousadia para perseguir nossos sonhos. A beleza e a plenitude do amor é enxergar a si no próximo e ao próximo em nós mesmos. Esta é a beleza. Peçamos nesta manhã a luz e o brilho da humildade de Jesus para que o façamos presente aonde quer que estejamos. No trabalho, em nossas famílias, em nossas comunidades, nas ruas, nas periferias, nas grandes cidades, enfim. E desta forma nós temos esta grande certeza de que Jesus abrirá em nós e em nossos olhos um novo horizonte, revelando que Ele é verdadeiramente o Filho amado do Pai. Por isso, o amor é o movimento do oceano dentro de nosso coração. O papel de cada pessoa humana, de cada um de nós, é justamente descobrir, descortinar a cartela de cores que harmoniza o amor e o perdão, que nos levará a viver em união e em comunhão com toda a humanidade. Na atualidade da vida, nos achados e perdidos, quantos achados e perdidos que encontremos dentro de nós mesmos, o amor que não doamos ainda, o sorriso que ainda não oferecemos, as chances que perdemos de estarmos mais próximos a Deus, que encontremos a fé adormecida e talvez empoeirada, que vivamos com plena certeza de que Deus nos ama infinitamente. Saímos do santuário com esta grande certeza. E ao voltarmos o nosso olhar para Nossa Senhora nesta manhã, com o coração cheio de alegria, nós aprendemos com São Tomás de Aquino: a Virgem Maria ultrapassa os anjos em sua intimidade com o Senhor. Que nos aproximemos da Mãe e que nela, no seu olhar meigo, materno, terno, nos aproximemos de Jesus e busquemos Jesus como a nossa força que nos leva ao Pai. Assim seja. Amém. Fiquemos em pé, coloquemos diante do Senhor as nossas preces, e a cada prece nós vamos invocar desta forma e clamar: em vosso amor, libertai-nos, Senhor. Digamos: em vosso amor, libertai-nos, Senhor. Conduzi vosso povo no caminho de vosso Filho, para que encontre a vida, a paz e testemunhe vosso amor. Rezemos: em vosso amor, libertai-nos, Senhor. Fortalecei os cristãos no evangelho de vosso Filho, para que superem suas dificuldades e rompam as cadeias da opressão e de toda a maldade. Rezemos: em vosso amor, libertai-nos, Senhor. Inspirai na alegria e na ação em favor de vosso reino todos que praticam o bem e promovem a vida a exemplo de São Brás. Rezemos: em vosso amor, libertai-nos, Senhor. Firmai nossos passos no desejo sincero de viver comprometidos com a verdade de vosso reino, participando vivamente da história da Igreja aqui e agora. Rezemos: em vosso amor, libertai-nos, Senhor. Aceitai, ó Pai, o que vos pedimos com sinceridade e humildade de coração, vossos filhos e filhas, e conservai-nos no caminho de vosso Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Momento do nosso ofertório.
partilhar e gerar vida. Você é convidado, amado devoto, a realizar a sua oferta de amor, o seu gesto concreto, através dos nossos cofres, e você que nos acompanha, através do QR Code ou através do 0300-210-1210. Que sejamos portadores do amor, da vida entre irmãos. Nos ajude em nossas obras sociais. Nosso muito obrigado, Deus lhes pague, cantemos. Quem vai com lágrimas lançando a semente, e só cansado após trabalho o corpo deita, prepare cantos para a festa da colheita. Deus lhe dará com abundância os seus bens. Senhor Deus Pai, sejas bendito por este vinho e pelo pão, por toda dor e cada grito que se faz vida em nossas mãos. Quem come o pão do seu suor e sofrimento é solidário, une a sua dor alheia. Prepare o dia para a grande e farta ceia. O próprio Deus lhe servirá a refeição. Senhor Deus Pai, sejas bendito por este vinho e pelo pão, por toda dor e cada grito que se faz vida em nossas mãos. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Santificai, ó Deus, com vossa bênção as nossas oferendas e acendei em nós o fogo do vosso amor, que levou São Brás a vencer os tormentos do martírio. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor e nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, pelo mártir São Brás, que confessou o vosso nome e derramou o seu sangue como Cristo, manifestais vosso admirável poder. Vossa misericórdia sustenta a fragilidade humana e nos dá coragem para sermos as testemunhas de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Enquanto esperamos a glória eterna, com todos os vossos anjos e santos, nós os aclamamos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia,
Ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Amados peregrinos e devotos, eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Brás e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Estendamos as nossas mãos, que encontremos a nossa força, a nossa coragem e o nosso amor em Jesus Cristo. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Com fé e confiança, com as mesmas palavras ensinadas com amor pelo Mestre, nós ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Rezemos pela paz. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz e vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Amados peregrinos e devotos, eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, mas terá e encontrará a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus, que tira todo o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Momento de nossa comunhão eucarística,
momento único e sublime em que o próprio Cristo se faz alimento para nos salvar. Você que deseja receber a sua comunhão aqui no santuário, aproxime-se dos ministros, das religiosas, receba a comunhão e realize o seu momento oracional juntamente com todos os devotos que nos acompanham. Cantemos com fé. Cristo, quero ser instrumento de tua paz e do teu infinito amor. Onde houver ódio e rancor, que eu leve a concórdia, que eu leve o amor. Onde a ofensa que dói, que eu leve o perdão. Onde houver a discórdia, que eu leve a união e tua paz. Graças, louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Quem quiser ser meu discípulo, renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me, diz o Senhor. Oremos, ó Deus e Pai, que esses sagrados mistérios nos concedam nesta manhã a força de ânimo que levou o vosso mártir São Brás a vos servir fielmente e a vencer o martírio por Cristo nosso Senhor. Voltemos o nosso olhar para São José, nosso pai adotivo na fé, pai de Jesus, membro da Sagrada Família. Diante da imagem de São José, temos também uma taça de acrílico com muitas intenções, muitos pedidos, e juntos cantemos, colocando diante deste grande intercessor nosso louvor, nossos agradecimentos e pedidos. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele veio para salvar e libertar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, ó glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Rogai por nós, ó glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Rogai por nós, ó glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. E nesta oração conclusiva, recorde de sua família, grande família dos devotos, a sua família biológica, a sua família adotiva que você constitui ao longo da vida, nossas famílias religiosas, nossa igreja, enfim. Recordemos de nossas famílias e peçamos a proteção deste grande santo. São José, membro da Sagrada Família e patrono da igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito a fim de salvar
a vida de Jesus, menino ameaçado de morte. Dai-nos nesta manhã participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, Mãe da Perseverança, Mãe das Vocações, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias, paróquias e comunidades, e diante de toda a humanidade, assim seja. Amém. Amém. Voltemos o nosso olhar para Nossa Senhora, renovemos nosso amor e nossa devoção cantando. Ó minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós e em prova da minha devoção eu consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe. Guardai-me, defendei-me como filho e propriedade vossa, amém. Como filho e propriedade vossa, amém. Queremos agradecer a presença de todos os devotos aqui presentes. E a você, amado devoto, que nos acompanha e está em sintonia de fé com a Rede Aparecida de Comunicação e com nossas mídias sociais. E guardemos bem esses dois ensinamentos para a nossa vida. Somente uma vida consagrada aos demais é digna de ser vivida. Aprendemos esta lição com Einstein. E com São Vicente Palotti nós recebemos esse grande ensinamento. O segredo da alegria é colocar-se no caminho de Deus e deixar-se guiar por Ele. Peço também que os padres possam dar a bênção de Deus sob a intercessão da Mãe Aparecida e sob a intercessão de São José e São Brás. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, Mãe de Deus e Nossa Mãe, pela intercessão de São José, pela intercessão de São Brás, Bispo e Mártir, livre-te, Deus, de todo mal, da garganta e de qualquer outra doença. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Amados irmãos e irmãs, ide em paz e que o Senhor sempre, sempre vos acompanhe. Graças a Deus. E agora, com força, vamos dar os nossos vivas. Viva Jesus Cristo! Viva a Senhora Aparecida! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva São José! Viva São Brás! Viva os devotos da Mãe Aparecida! Obrigado por sua presença e participação. Uma abençoada sexta-feira, um abençoado final de semana. Fiquem agora com Bênção da Manhã. Por tuas mãos, ó São Brás, é a mão de Deus que nos vem. Se Ele nos ergue, refaz, é para servirmos também. Por tuas mãos, ó